aqui mais uma etapa do Desafio Seja Ultra. Dessa vez a etapa outono. O pessoal ali já se concentra para a largada. O clima muito nublado, previsão de chuva. Desde ontem chovendo muito aqui em Aracaju. Essa etapa aqui na Praia do Viral. Então, vamos lá nos preparar e aguardar a largada. Nessa. Bem, turma, aqui no Desafio Seja Ultra, a gente está nos 15 quilômetros. O staff do primeiro plano de hidratação deu uma ratada, jogou todo mundo para fazer o trecho final dos 15. Percebi aqui o erro já passando 1,5 km e estamos voltando aqui para fazer o percurso correto. Então, bora acabar que isso faz parte. Prova, depois de um erro veio do start, estamos aqui já com 13 quilômetros de hora atrás, já está acabando a prova, estamos entrando no trecho final, faltando 5. Veio o trecho agora, bem encharcado, não para de chover, aqui vamos seguindo. Finalizar essa prova, não muito alegre, mas vamos finalizar. Agora, cheio de machucado ainda, mas é isso aí. Aqui desaproximando mais uma chegada, uma prova que era para ser de 15, está se tornando uma prova de 18 por conta da falha de um staff que não soube dar a orientação correta. Mas é isso aí, estamos aqui finalizando e é isso aí, mais um desafio seja outra para conta. Agora a etapa outono ali na frente está chegando. É isso aí. Vamos para ela. Prova finalizada. Mais um desafio concluído. Não foi como a gente esperava, né? Devido a um erro de um staff. Aí a organização disse que o staff não tinha obrigação de orientar naquele ponto, mas até onde a gente sabe, todos os staffs eles devem ter conhecimento do percurso e estar ali para orientar os atletas, né? E não ser ali simplesmente um mero figurante. Mas é isso aí, coisas que acontecem. Mais uma medalha para conta, dessa vez não veio o troféu. Não teve categoria, mas faz parte. Vamos lá, esperamos agora que nas próximas os staffs tenham conhecimento do percurso, que é o mínimo que ele pode fazer aí para poder sempre abrilhantar a prova, né? É uma prova boa, né? E a gente vem aqui para fomentar a prática do trail no estado. É isso aí, mais um desafio seja ultra concluído. Vamos para a próxima. Valeu, galera. Fui.